preocupada depois que o vilão, que agora se chama Monark, roubou quase todos os miráculos da Ladybug. Eu sou o Monark, mais poderoso do que nunca. Me escutem, agora vou atacar vocês sem trégua. A menos que alguém me traga os miráculos da Ladybug e do Cat Noir. Apesar das ameaças, a população ainda apoia a Ladybug. Monark ganhou esta batalha, mas a guerra pelos miráculos está só começando. Rock Moth, Shadow Moth ou Monark, não importa qual é o seu nome, você nunca vai roubar o Miraculous do Cat Noir, nem o meu! E não vamos parar de lutar até recuperarmos todos os outros Miraculous! Valeu, Cat Noir. Somos você e eu.